Fala rapaziada, DMV na área. O curioso com mais um vídeo pra vocês. Rapaz, eu vou passar uma dica boa aí. Compressor, polia do compressor do ar-condicionado. Tá fazendo um barulho enorme. Chega da canta no ouvido da gente parecendo muriçoca. Pim! Ave Maria, fazia raiva. Aí eu desmontei aqui, rapaziada. Rapaziada, lá tem aqui, ó. Esse carro é um Zetec Rocan, motor Zetec Rocan. Aqui vai um parafuso 8. Aí você tira esse parafuso, você segura aqui com o alicate e com a outra mão você tira o parafuso aqui. E você tem que tomar cuidado não sacar isso aqui, que tem uma arruelinha bem pequenininha. Essa arruelinha é a distância que ela faz entre, tipo uma embreagem, né? Tipo não, aqui é a embreagem na verdade, né? A distância que faz da polia nesse sistema aqui, porque é esse sistema aqui que liga o ar-condicionado, né? A polia fica girando, aí depois essa parte aqui prensa nessa parte aqui, e é aí que começa a girar o ar-condicionado, né? Começa a jogar o compressor do ar-condicionado, e aí ele tem essa presilha aqui, ela tem lado, tá? Esse lado brilhante é para fora. Esse lado mais preto aqui, ó, que não tem marca, ó, é pra dentro. Se você observar, ela tem umas marquinhas aí, ó, vendo lá o brilho da marquinha. Esse lado aqui é pra fora, vou mostrar pra vocês lá. E eu não precisei nem desmontar muita coisa pra tirar ele. Não tirei nem a roda, não tirei nada, tirei só um protetor que tem aqui. Tem uma proteção aqui, inclusive ela tá lá em cima da mesa. Aí tem aqui vai uma proteção. Olha aí, depois de tirado aí. Aí depois que você tira aquela parte lá que eu falei que é uma embreagem, você vai enfiando a chave aqui, bate um desengripante aí, a chave aqui, pro lado de cima, vai devagarzinho, cuidado para não danificar isso aqui. E nem danificar aqui, olha onde vai a presilha aí, essa marquinha aqui, esse tipo uma cavinha aqui, ó. A marquinha vai, ó, parafusinho 8 aí, a argolinha tá aí, para não perder, ela vai dentro daquela polia. Viu? E aí tirei sem desmontar quase nada. Eu evito desmontar muita coisa, né? Porque senão dá muita dor de cabeça depois do trabalho para montar. E eu tinha na minha cabeça que esse barulho era da polia da ordenador, ela lá. Ela lá em cima. Já troquei essas duas polias aí, troquei só o rolamento, tem até um vídeo aí. Troquei só o rolamento, essas polias são originais de ferro. Hoje é difícil de achar elas originais de ferro, só vende a de plástico. Aproveitei e troquei só o rolamento, que eu achava que o barulho era só elas, mas não é. Troquei elas, diminuiu bastante o barulho, porque o rolamento estava bem danificado, com bastante folga, fazendo bastante barulho. Aí o barulho diminuiu, mas continuou de certa forma. Aí falei, deve ser o alternador. Desmontei hoje pra ver e eu tô achando que vai ser só essa polia aqui. O alternador ali aparentemente tá fazendo um barulhinho, mas é coisinha que ainda aguenta pra rodar um pouco tempo ainda. Eu não vou trocar agora não, vou rodar um tempo aí depois eu vejo se eu troco. Na verdade eu vou trocar aqui pra ver se tira bastante esse barulho, porque tá bem nítido o barulho também. Ave Maria, passa na rua todo mundo fica olhando. Beleza, galera? Depois que eu montar, eu vou mostrar pra vocês aí. Já até tirei o rolamento ali, né? Vou mostrar o rolamento pra vocês lá. Ele sacado fora da folia. E tem um detalhe. Como eu moro no interior da Bahia, é difícil de achar esse rolamento aqui. Amanhã eu vou pra outra cidade maior. Ele aqui, ó. Ele tá fazendo um barulho enorme. Não sei se vai dar pra vocês escutar aí, ó. Vou colocar aqui, velho. Não sei se tá dando pra escutar. Ele tá fazendo um barulho enorme. E é só com o dedo, rodando com o dedo. Imagina lá em alta velocidade, né? Beleza, galera? Depois que eu montar, eu vou mostrar pra vocês aí. Troquei também o sensor de velocidade. Achei um barato na internet, tipo 60 e poucos reais aí na Shopee. Acabei comprando e coloquei e deu certo.